Olá! Hoje eu vou ensinar vocês como baixar efeitos sonoros no site Minstantes. Ele é um site que tem infinitos sons. Vamos supor que você quer um clássico de uma série. Por exemplo, esse aqui. Vai aparecer várias do mesmo áudio. No, God! Perfeito! Esse que queremos. No, God, Clique em please. cima do nome dele. Tem algumas opções. E para nós que queremos baixar o vídeo é só clicar aqui. Caso esse vídeo tenha te ajudado, me dê like para me ajudar. E para ficar por dentro de mais conteúdo como esse, se inscreva no meu canal.